48, nós temos aqui essa atividade, ó. Para dividir igualmente 42 caixas de suco, foram servidos em sua festa. Renata utilizou 6 bandejas. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6 bandejas. Fiz aqui as bandejinhas, tá? Então, ela tem 42 caixas de suco para colocarem nessas 6 bandejas. Então, nós devemos dividir igualmente. Bora lá? Vamos lá. Vou fazer agora, pode ser em formato de risquinho, de bolinha, vocês precisam. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Pronto, distribuí tudo iguais, com a mesma quantidade em cada bandeja. Vamos verificar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 aqui, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 7. E aqui também, 7. Certo, crianças? Então, agora eu vou colocar esse 7 embaixo aqui. Então, 42 caixas de suco divididas. Olha aqui, ó. Quando eu dividir, o banquinho da divisão pertinho do 42 e dentro dele 6. São 6 bandejas. Eu dei quanto para cada um? 7 vezes 7. Então, agora eu preciso fazer 6 vezes 7. Eu faço a minha tabuada. Crianças, olha, nós vamos fazer a tabuada dos 6, então agora nós vamos fazer de 6 em 6. Bora lá? 6 vezes 1, 6. 6 vezes 2, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24. 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36. 37, 38, 39, 40, 41, 42. Então, 6 vezes 7 é igual a 42. Eu vou aqui a minha prova. Vou aqui, coloco o número 42, fazendo a subtração, respeitando a dezena e unidade. Resolvo a primeira unidade. 2 tira 2, 0. 4 tira 4, 0. Não sobrou nada. Aqui também não sobrou nada. Está pronta a nossa divisão. Na página 49, nós temos a número 2. A número 2 está assim, ó. No salão de festas, havia 52 cadeiras, sabendo-se que foram colocadas 4 cadeiras em cada mesa. Quantas mesas seriam necessárias? Nós não sabemos a quantidade de mesas. Então, a primeira dica que vocês têm é que vocês têm que colocar, distribuir o número 52, colocando de 4 em 4, porque em cada mesa tem que ter 4 cadeiras. Daí, nós vamos conseguir descobrir o número de mesas. Olha só. Vamos fazer esse círculo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Fazendo assim até chegar ao número 52. 1, 2, 3, 4. Então, vamos lá. Eu fiz dessa forma. Coloquei de 4 em 4. Vamos ver quantas mesas nós conseguimos. Olha, presta atenção. Nós temos aqui... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 mesas. E agora nós vamos contar, eu coloquei todas elas no círculo, fechando, como se fosse uma mesa com 4 cadeiras dentro, certo, crianças? Vamos contar se deu a quantidade certa de 52, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Muito bem, eu fiz a distribuição correta. Então, eu tenho 52 cadeiras para serem distribuídas para quantas mesas?
ela tinha que ser dividida por quatro, em quatro cadeiras. Então, quatro cadeiras. Para quantas mesas? 13 mesas. Nós vamos colocar esse 13 aqui embaixo. Agora, nós temos que fazer a multiplicação. Então, vamos lá. Primeiro, nós temos que fazer essa prova aqui. O 13 vai em cima, porque nós temos aqui dezena e unidade, certo? 13 vezes 4. E aqui a gente tem que fazer tabuada. Tabuada de qual? Do número 4. Nós precisamos saber quanto que é. 4 vezes 3, depois 4 vezes 1. Então, já armei a tabuada aqui. 4 vezes 1, agora eu vou contar de 4 em 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pronto, cheguei onde eu queria. 4 vezes 3 é igual a 12. Fica 2 aqui e sobe 1 para ser somado. 4 vezes 1, 4. Mais 1 aqui, 5. Dando aqui 52. Aqui eu vou colocar embaixo desse 52, respeitando a dezena e a unidade. E aqui eu farei a minha subtração. 2 tira 2, 0. 5 tira 5, 0. Muito bem. Não tendo nenhuma sobra, como aqui também não teve nenhuma sobra, ok? Na 50, no número 3, nós temos aqui, ó. Na geladeira de Renata havia 72 porções de gelatina para serem divididas para 7 pratinhos. Eu fiz aqui 7 círculos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. São 7 pratos. Eu tenho 72, olha aqui o símbolo da divisão pertinho, dividido por 7. 7 pratinhos, certo? Quantas gelatinas eu vou colocar em cada pratinho? Vamos lá? Eu vou fazer agora em forma de círculo, tá? Vamos contar? Só dividir, como a gente já sabe, por agrupamento. Bora lá, crianças. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Essa aqui é a minha distribuição, sala, dando 10 para cada prato. 10 porções de gelatina. Ó, vamos contar comigo. 10, 20, 30... 40, 50, 60, 70. Tenho que distribuir 2. Posso colocar para algum? Não. Então, esse 2 será o meu resto. Olha ele aqui, ó. Resto. Então, eu descobri que 72 dividido por 7 é igual a 10. Coloque esse 10 aqui e faça a minha multiplicação. Então, 7 vezes quanto com 10? O 10 vai em cima, tá? Porque ele tem dezena, ele é maior, isso é regra. Eu tenho que fazer essa prova, essa tabuada, até 7 vezes 10. Se eu estou na tabuada com 7, eu vou fazendo 7, vai somando 7 mais 7. Então, vamos lá, 7 vezes 1, 7. 7 vezes 2, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56. 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Então, 7 vezes 10 é igual a 70. Vamos fazer a conta? 7 vezes 0, 0. 7 vezes 1, 7. 70. Agora, eu vou colocar esse 70 aqui embaixo, respeitando a dezena e a unidade. Faço aqui subtração. 2 tira 0, 2. 0 não tem nada, então é 2. 7 tira 7, 0. Então, o meu resto será 2. Assim como foi o resto nessa divisão, certo?